Agora já estou aqui a jogar neste, caga nisso. Ok, meu amor, meu amor. Amor, não demora muito não, estou cheia de sono. Amor, você está falando com quem? Mano, estou falando aqui com os inscritos. Não demora muito não, estou cheia de sono. É mesmo. Deixa a menina ver next. Foda-se. Pô, deixa a mãe agora também ver televisão, Larinha. Este rato aqui é um espetáculo. Este rato é um espetáculo. Opa. O tapete, enganei-me. É, câmara do caralho, filha da puta. Não apanhas a minha tag. Opa, foda-se. Negócio anda. Amor. Opa. Olha o gajo, já deita. Mal me vê, deita-se logo. Toma, cabrão. Desce. Caraças. Toma. Qual é que é o botão? É o 5. Vamos lá. Ei, man, foda-se. Aqui o tapete é muito sensível. Toma. Muito sensível não. Claro. Onde está o gajo? Ei, é que camper, mano. Que camper. Fuck you, camper! Vamos lá, oh boy. Oh, com caraço! Lag de merda, pá! Se eu vi primeiro. Toma, caralho! Opa, foda-se! Puta que pariu! Tu não é o gajo. Fala ninguém. Isto é uma cambada de acampados e uma cambada de pandeleiros aqui que andam aqui. Isto é merda. Está ali a minha tag. Oh não. Oh meu caralho. Aquela merda até que é minha. Esta merda. Os acampados de um cabrão. Ah, foda-se! Eu ouvi o gajo a pôr a merda daquilo.
Oh, Nossa Senhora. Como é que eu posso estar em primeiro lugar se não sei jogar esta merda? Isto é só noobs aqui. Isto é só noobs. Foda-se. Ah, já não estou primeiro. Ao menos isso. Deixa estar-te aí. Deixa estar-te aí. Não estás aonde? Ah, estás aí. Toma. Toma. Que aparece à frente, mata tudo. Foda-se, sou mesmo bom. Toma. É o 5. Vai ver se desta vez eu mato alguém. Ei, eu só matei um, mano. Poxa, cacete, como é que é o botão desta merda? Ah, agora tens... Opa. Vamo lá. Qual é que é o botão, pá? Ah, eu sei isto. Lost a lead. Toma! Toma aí, ó cão! Like a boss! Toma, foda-se, sou mesmo bom! Ei, Nossa Senhora! Internet me... Opa, foda-se! É, meu merda, o meu helicóptero não fez nada! Ah! Fuck you, camper! Fuck you, camper! Camper de merda! Ah, pô caralho, filha da puta! Oh. Mete aí a cabecinha de fora. Toma, burro de merda! Não sabia esperar. Toma lá. Ih, é com caraças, man. É entram um campers para todo lado. Fuck you, campers. Fuck you, fuck you, fuck you! Beastie. Eles estão aqui, eles devem estar aqui. Eles devem estar aqui. Toma lá, fuck you, camper. Oh, não. Onde é que é este gajo? Aham. Faz aí que eu já te vi. Você devia estar por aqui. Onde é que tu andas? Onde é que tu andas? Onde é que tu tantas? Onde é que andam estes gajos? Onde é que andam estes marmanjos? Pois eu não os vejo. Faz assim para abrir a pestana. Faz assim para abrir a pestana. Oh, ganda tarefa, já estamos a ver. Andorras Hacker Pussy. É, vocês, o rapaz tem skill, independentemente de estar a perder ou não. Tem skill e depois dizem que é essa merda. Puta que pariu. É um gajo quando joga bom, joga bem, é assim. Vai, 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 vai. Uma granada para abrir na pestana. Era mesmo a like a beastie. Uma foda-se. Mesmo a like a beastie. Toma.
Isto é beast. Oh, não é nada beast, man. Tava a brincar. Vocês também levam tudo a sério. Ai, ai, quanto? 31-21 NPC. Ah. Não foi mal. Ah, bom, 31-21. Ah, ganhei aqui uma merda qualquer. Emblemas, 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 emblemas. Ah, bom. Olha, não sei se ponho isto no YouTube ou não. Olha, depois de decidir, vocês já sabem como é que é. Avalie o vídeo se caso gostam. E até ao próximo, pessoal. Abraço.